Chegamos aqui, chamei, achei quem que eu queria achar, duas horas depois, eita pega, pai. Tá com medo de se afogar no Miranda, né? Não, rapaz, e aí procuramos, entramos numa fazenda e não era, e voltamos pra outra. Sério? Sério. Gente, que lugar lindo. Que lugar lindo mesmo. Ele tá revoltado ainda. Gente, que lugar, né? Lugar de paz. Trocar. E as duas... como fala assim? O disco mesmo do freio. Rapaz, que pessoal bacana, o Baianinho. Gente boa pra caramba mesmo. Fomos bem, recebeu a gente bem pra caramba aqui. Miguelzão já editando os vídeos dele. Vamos descer lá embaixo já, já lá. Inventar um almoço. E só alegria, hein? Eu acho muito caro a mão de obra dele. Ele pega aí, rapaz, com duas horas, que 600 pau, rapaz. 450, 600, não foi nem de chegar. E aí, gente, agora vamos deixar lá pro Miguel. Vou dividir o peso agora. Eu vou na pampinha com o Miguel. Vai ser minha primeira volta de pampa, olha. Ô, Miguel, minha primeira volta de pampa. Você lembra aquele dia que eu deixei um comentário que você foi maior? Eu vou dar uma volta de pampa. Volta, depois eu vou andar na vovózona. Você não andou nela? Não, primeira vez, vou andar agora. Ah, então vamos. Vai ser uma honra agora. Eita Deus, compadinho. Vamos que vamos, né? Vamos lá. Vamos lá. Vamos que vamos. Oi. Rapaz do céu. Marcão, pela primeira vez fazendo estradão aqui, né, Marcão? Primeira vez e na pampinha. É. Você precisa ver, paramos naquela placa lá, Miguel. Eu tiramos bastante foto lá. Né, que eu nunca, sempre vejo só nos vídeos vocês tirando foto lá. Eu falei, agora foi minha vez. É. Sempre igualzinho. Já pegamos um todinho. Já abrimos já pra nós fazer a resenha. Meu Deus do céu, olha onde nós chegou, gente. Hã? Olha onde nós chegou. Sombra. O cantinho da alegria. Será que vai... Olha só, deixa eu dar um abraço ali. Papai do céu. O maior pegador de animal de todos os tempos. Ô, senhor Adalto, é brincadeira, como o senhor tá? Bom demais, satisfação ver o senhor de novo aqui, meu querido. Obrigado. Tudo bom? Satisfação é minha. E aí, mas essa vez não vai pegar mal, não vai apostar, não. Não, né? Não. Hashtag não, né? Será que isso vai acontecer, Marcão? Não, não vai acontecer. Vou apostar sim. Ó, esse aqui ó, é fã do senhor também, ó. Esse é o famoso senhor Arnaldo? O senhor Arnaldo. O senhor Adalto. Seu Adalto, desculpa, tudo bem com o senhor, seu Adalto? Prazer enorme conhecê-lo. Obrigado, prazer é meu. Trouxe uma companheira pro senhor aí, ó. Zoológico, mas gente, ó. Ver um bicho preso. É, zoológico. Fogãozinho ali do Miguel aceso. O Miguelão ali já preparando ali uma boia. Não esqueceu a carne, fusquenta não. Já lá, já preparando aquele almoço esperto. E o seu Adalto aqui, nós batendo um papo, né, seu Adalto? Tamo aí. Conversando um pouquinho. Eu quero ajudar o Miguel, mas o Miguel não quer me ajudar, me expulsou de lá, ó. Ah, você já tá bom, mano. Aí amanhã ou depois. Vou descer pra cá de novo aqui. Se Deus quiser vir com os meninos aí. Pra nós fazer uma resenha aqui. Encontrar com ele aqui na beira, esse Mirandão aqui. E aí começar. Até que dia? Eu tô indo embora amanhã, Miguel. Infelizmente. Só se quando eu chegar lá eu vi que eu ganhei na Mega Sena, eu fico. Nossa, aí eu vi o chefe lá e falou, chefe, fui. Não deu jeito, cara. Não deu, aconteceu os imprevistos.
vista já lá em cima. Eita, piga. A mandioquinha aqui, mano. Rapaz. Nostalgia do fogão a lenha. E a comida é, que é muito bom mesmo, né? Ah, Maria, a comida é outra, né, Miguel? O sabor. Ontem, sabe que nós comemos ontem, gente? Falando aqui para os seguidores do meu canal e do Marcão. Ontem foi um arrozinho, banha de porco e ovo frito. Cara. E aquela pimentinha gostosa que tem aqui. Mas pensa como a gente saboreou. Porque a gente também não tinha almoçado, só feito lanche, né? Depois que relaxou e tomou um banho, ovinho frito e um arrozinho da hora aqui no fogãozinho. Nossa, não presta, não. Prestou, não. Mas eu vou até com a tesoura. Aí. Aí, gente. Ó, o Miguel já cortou uma ponta de peito aqui. Aqui eu vou cozinhar o feijãozinho. Nessa, vou fritar isso aqui e cozinhar um feijão com isso aqui, ó. Meu pai eterno. Olha. Nós viemos dar prejuízo mesmo pro Miguel, hein? Nós viemos pra... Não, esquenta não, querido. Ó, gente. É só alegria mesmo, hein? Não tem nem palavra pra agradecer. E eu, vocês sabem tanto quanto eu, não vejo a hora, tinha uns dias que consegui casar minha agenda com a do Miguel pra nós descer pra cá e fazer aquela resenha, uns 3 dias aqui. Estamos planejando, mas uma hora vai dar certo. Né? Vamos ver. Vamos vir pra cá, não quer trazer um costelão. Miguel trazer a viola dele. Nós sentar aqui, ó, embaixo dessa sombra aqui. E fazer aquela resenha. Né? Não. Não vai prestar, não. Né? Acompanha e virar. Vamos que vamos. Mas eu fiz um filé de armal aqui. Tirei bife, tipo bife. Fiz ele, depois fui tirar meio compridinho, panei ele, tipo do nuggets. Rapaz do céu. Cabal, hein? Que coisa filé que ficou, Marcão. Ó, eu num dia desses, eu tava aqui também, tava... sashimi que você faz, Miguel? Pois é, eu não sou especializado no sashimi, eu pedi há pouco tempo. Mas ficou muito bom o arme do casal WK. Ele adorou aquele sashimi, você é muito bom. WK, né? Eu sashimi, você acredita? Top. Nunca comeu? Não. O que você comeu, você vai adorar. Quando nós voltar, aí você faz. Nós vamos ter que reservar os peixinhos em novembro. Não, mas novembro é aí pega. É a questão que o peixinho que nós pegamos lá foi pouco. Entendeu? Ainda pega. Ah, pega. Aqui é um lugar maravilhoso. Porque não é batido, né? Muito movimento aqui, né? Mas pega bem. Ah, gente, estamos aqui batendo papo de Valdão. Com o Padinho tomando um suquinho. Né? Opa! Tô tomando um Todd, porque hoje é domingo. E o Miguelzão aqui, ó. Tô falando assim, você tá botando terror, hein? Um arrozinho com banha de porco, Miguel? Arrozinho com banha de porco aqui, a mandioquinha tá com jeito, uma costela naquela panela, um feijãozinho. Com ponta de peito na outra. Né? Meu Deus do céu. Você ó, não é ó não, eu fui. Mesmo se for voltar, você correria e bota barco na água, bota motor e corre pra cima e vai e vem. E esse 60 tá chegando. Saúde. Hoje eu vou quebrar meu regime, tá? E hoje eu vou estragar minha dieta. Né? Agora você entendeu, gente, que eu fiquei uma semana de dieta que eu sabia que ia vir no Miguel pra dar prejuízo pra ele. Ó. Isso aí. Aí é bom, né? Mas você precisa... Olha, eu vou ser a câmera... Gente, eu vou ser a cameraman do Marcão. Passa, Dimas, olha aqui se tá certo. Ou se eu tô gravando errado, Dimas, pra ele. Tá certo, filho. Olha aqui. Tá de cabeça pra baixo? Não, tá de lado. Olha aqui. Tá certo? Não tô vendo. Tá certinho, tá. Bebê. Então, olha... Ó o compadre, ó. Gente, olha, esse é o compadre. Só no suquinho. Brota água aqui, hein? Então. Não,
Frente, bebê. Não, que eu tô gravando. Pronto, fez o abastecimento. Nossa, aqui acho que tá mais quente que no Marcão. Tá. O sol essa hora também, meio-dia e 38, faz uma hora. Olha, a água corre bonito. Olha como olha. Que essa água corre, Beth. Filma aí. Tô filmando. Água cristalina correndo aqui no Mirandão. Ai, fala aí. Cara, negócio de cinema isso. Olha a água correndo para uma mina no meio do nada. Na rua, ó, tá doido. Olha, gente, essa paisagem, ó, linda. A Mercury. Não sei se essa aqui ou ali com a Xena. Como que é? Deixa eu ver. Gente, agora é o rio, tá? Olha que maravilha. Eu não acredito que eu não tava gravando. Por aqui, por aqui. Cuidado o vento aí. Tá ventando, rapaz. O vento tá foda no Miranda. Rapaz, aí, ó. Mastigar um bichinho. Rapaz, tenta aumentar aí nessa descida, hein? Você tá doido, mano. Olha. Cuidado que aqui tá liso, ó. Tá liso mesmo, hein, Beth? Ele escorregou, hein? Ele ali, ó, mas foi nem ver, hein? Eu não vi nada. Você nem vi, né? Quase. Põe ainda no meu patrão. Eu nem vi, a queda. Olha, Marcão, ó, que maravilha, ó. Boa tarde, né? Já almoçou, boa tarde. Prazer. Um beijo pelo vídeo do Miguel. Vocês é da onde? São Paulo, Santo André. Oi, oh, tudo bem? Eu moro ali do lado do Marcão. Olha o filme daqui, que isso daí é? Não. Já tomei aqui. É frango? Franguinho caipira. É frango.